something familiar. I can't remember where we met before. Another me is flying around. I told me that it's code free. I wanna touch everything. Primero, en primera impresión, la visión, una visión muy interesante, una visión muy grande, y los planes son muy emprendedores. Então, o projeto do Fábio é um projeto bem moderno, né? Ele bem surpreendente mesmo. O Fábio tem uma visão empreendedora bem legal pro negócio dele, e eu tenho certeza que isso aqui vai ser incrível e vai ser referência no Brasil todo como uma empresa de solar. Há um projeto que traz muita inovação, né? Então, muito subdividido, um projeto que com certeza terá muito sucesso aí nos futuros negócios. I remember where we met before. Another me is flying around.